Começamos a rota da Gracema. Primeira, segunda etapa. Pegamos a estrada de terra. Advertising in the skies for people like us. And I miss you when you're not around. I'm getting ready to leave the ground. Aconteceu lá, eles estavam ajeitando o trecho final daqui, porque estavam começando a mostrar um terreno. Então, se eles pararam onde estava a última vez, não subiram mais, ainda tem um trechinho assim, agora está seco, aí não tem pressa. A gente vai relativamente fácil. E aí chegando lá embaixo, se a gente chegar cedo, a gente para no topo da cachoeira ali e faz uma trilhazinha a pé.
Ao final da rota da Graciema, nessa linda cachoeira do Chuvisco, água geladaça. É bom, né, Baco? É, Baco tá legal, mas tem diferença. É? Vocês acharam que tinha acabado? Ainda não acabou. Estamos numa ladeira radical. Out in front of you, out in wrong, Paris.
Paris, France, Philadelphia, this is for this moment to arise. Life.